Nossa, ele demora demais, cara. Tem que ter muita paciência pra fazer isso aqui. Pronto, agora vamos secar a água. Que vai ter água por algum lugar que eu pulei um. Caraca, é longe, nunca vai chegar no final. O PC desse é maior ainda, se o do Xbox não tá chegando. Tá mais 2.000. Isso aqui você perde facinho da sua cidade. Ainda não achei lava, engraçado isso. Nem mais ravina, cara. Pra me voltar que vai ser difícil, né? Olha isso, velho. Desbravando a mineração. Tô dando a volta ao mundo, tô parecendo, velho. Achei diamante. Até que fim, nossa, também das voltas que eu dei. Eu tenho que ignorar esse diamante, só de raiva. Ignorar esse diamante, só de raiva. Depois eu volto e pego ele. Tanto tempo que eu tô aqui minerando, só achar você agora é. Tá lá e pegar aquele diamante, né? Bom, parece que é só isso aqui. E calma. Errei todos os blocos. Vai chegar a 3 mil, não vai acabar, cara. Deve chegar uns 10 mil, então. Imagina, galera. O tamanho desse aqui, então, velho. Cara, quando coloca assim um tampa, é incrível. Aqui tampou.
tivesse as placas tivesse funcionando para ficar sem ter ar embaixo da água, eu ia pegar aqueles minérios ali, mas tem que ter poção, eu acho. Caraca, mano. Já tá 2.309. Daqui a pouco chega 4.000 e não terminou. Acho que eu levar esses itens aqui outra hora eu continuo minerando, senão. Ficar décadas aqui. E não acaba o mundo, cara. Muito legal e assustador. Porque se você se perder, velho, passe a achar. Isso é difícil, hein? Nem aquela torre minha ali que eu fiz vai dar pra achar achar ele. Que ela some, né? Olha isso, velho. Bom, pelo menos eu não acho diamante ali. Negócio é esse flutuando aqui. Azul. Caraca. Bastante água. Duro que não tem nem como subir, cara. Bom, acho que eu vou fazer outra coisa, só vou chegar ali. Pelo jeito eu não vou chegar no final tão cedo aqui. Precisa de bastante tempo pra. Caraca, velho.
Não tem fim. Caraca. 50 anos depois, passou a eternidade aqui. Não chega ao final. Já quebrou quantas picaretas, velho? Nossa, eu deixei minha. Caraca, eu deixei lá pra trás. Ah. Vou fazer outro, quer dizer. Eu deixei lá atrás, eu acho. Deixa eu fazer aqui. De ferro acabou? Não. Fiz. Caraca. Faz tempo que eu não vejo a luz do sol. Uma hora deve chegar. Possível. Nem que seja 10 mil, 50 mil, uma hora chega no final. Acho que uns 4 mil, acho, sei lá. Tá, 2.417. Custar aqui, ó, deixar o controle. Opa, só pra fazer isso. Caraca. Ah, só dois. Chegou na água de novo. Caraca, é mais água do que terra aqui, velho. Olha isso. Nem mob tem pra cá mais.
Engraçado que tá ocupando dois espaços a água. Como assim, velho? Tinha que quebrar a placa pra colocar. O cachorro começou a uivar do nada, velho, toda hora. Acho que ele tá com medo de ficar sozinho. Nossa, não chega. Chega 500 mais. Gastando pedra, usando bastante pedra.